Eu em campo sou um jogador de muita força, gosto de bastante chegar no fundo, sou um jogador mais agudo, sou bem defensivamente, graças a Deus, e as minhas características de jogar por dentro, por fora do campo, para mim eu tenho essa facilidade, sou um lateral bem agudo. Esse elenco, quem você conhece e também quais as informações que você tem, as referências que você tem do técnico que está machucado também. Do elenco eu joguei com alguns jogadores, como João Diogo, Thiaguinho, alguns joguei contra, Caio Melo e o Itamar eu conheci, joguei contra ele no Campeonato Catarinense. E as informações que eu tenho é que é um bom treinador e no dia a dia a gente vai vendo os trabalhos, a cobrança que ele exige, que vai extrair o máximo do nosso grupo e estou muito contente com o meu desenvolvimento na semana, nos treinamentos e acredito que o Itamar vai agregar muito na minha carreira. Sobre campeonato pernambucano e também pré-copa do Nordeste. Você é um cara do Nordeste, deve ter jogado a Copa do Nordeste, acredito. E sobre o campeonato pernambucano, o que é que você sabe, o que você já viu sobre essa competição, que por sua parte vale muito até para ganhar calendário aí em 2025? Sim, a Copa do Nordeste joguei alguns jogos. É uma competição bastante difícil e nossa pretensão é jogar jogo a jogo, fazer o nosso melhor no primeiro jogo, já que podemos classificar e depois ter outra sequência de jogo e com fé em Deus conseguimos a garantir a classificação da Copa do Nordeste. E do Campeonato Pernambucano acompanhei alguns jogos, sim, é um campeonato também bastante difícil de equipes qualificadas. E tem algumas equipes bem qualificadas, e tanto que a gente vai ter uma sequência muito pesada no decorrer do campeonato, mas estamos focados, estamos absorvendo o máximo que o Itamar está passando para nós no dia a dia, para que a gente chegue forte nessa competição e possa colocar o Santa Cruz no devido lugar dele, que não deveria ter saído. Sim, a Santa Cruz que eu encontrei aqui é o Santa Cruz que eu esperava. E um time de uma grandeza no cenário brasileiro. Que a estrutura que eles dão para a gente trabalhar são as melhores, questão de campo, centro de treinamento, academia, vestiário, são as melhores e eu creio que o grupo está bastante aconchegado no clube pelas qualidades que o clube está, colocando para nós. Sim. Desde o Brusque, você foi do Figueirense, foi do Concórdia. Fala um pouco sobre o Totti, né? Que é um cara experiente, é um cara que vai ser uma disputa sadia com você. Sim, claro, vai ser uma disputa sadia porque o Totti é um jogador de muita qualidade, é um jogador que é ídolo no clube e eu vou treinar, vou dar meu máximo e sempre vai ter essa disputa sadia. Não vai ser bom para o clube, porque vai ter dois jogadores que vai estar querendo entregar o máximo de cada um. E o Totti vai ter algumas vezes, um jogador de muita qualidade e não vai ter essa disputa de quem vai demonstrar quem vai jogar é o treinamento, mas sempre demonstrando respeito um pelo outro, respeitando o momento do outro. E na lateral ali, o Santa Cruz pode esperar que vai ter dois grandes jogadores.